Vão de quem? Ixi, miou por quem? Man, talk about pathetic. I got totally played. The foundation was just supposed to be doing a little support work. And the next thing I knew, I was being framed for terrorism. My name was cleared. But it's not like things can just go back to the way they were. Since then, my reason for fighting has been totally flipped on its head. Japan. Ah, logo com quem? Com o Ryu. Quem é o seu? Pode sumar aqui. Ah, os dois estão meio mendigão, né? Caralho, o estilo do Ken é muito louco, cara. O Tatsumaki dele é diferente. Puta, Chun-Li não, mano. Chun-Li é foda. Foda concentrar e jogar contra ela. Ai, ai. Tá que pariu. Concentração vai pra casa do caralho. Ah, isso porque ela não tá nem com aquelas roupas mais chamativa, hein. Ah, levei. Como é que um cara vai brigar com uma mulher dessa, pelo amor de Deus? Isso aqui é apelação, mano. Devia ser proibido. Ai, caceta. Ah, desculpa, Shun. É que não faz especial. Filho.
Perfect. Nossa, será que é muito louco? Toma. Nossa, personagem é. Ah, filha da puta. My way. Nossa, só fez C, né? Ah, cara, desculpa. Nossa, levei. Então toma. Ah, era pra trás. Ah, agora já foi. Vem a Kami ainda dá pra lutar contra. Puxa, muito embaçado. Olha o Monopoly ali atrás. That's right. Nossa, que socão que o menino levou. Nossa, mas também descontou. Nossa senhora. Caralho, isso deve doer demais. O mínimo eu ficaria sem ar, né? Nossa, nem especial não.
e Honda. Nossa, eles economizaram bastante o cenário, hein? Hadouken. Yeah. Oh, motherfucker. Ai. Nossa, tô jogando futebol com o cara, mano. Ai, porra. Tira de meta. Tira de meta. Tira de meta. Eu vou fazer gol. Ah, não. Vou tentar fazer gol. Jogando no cantinho é gol, porra. Nossa, gordofóbico. Toma. Caralho, arregaçou. Goodbye. Caralho. Victory. Ai, caralho, essa merda. Ai, cacete. Vai, bora. Ai, saco. Como é que eu vou acertar três assim, filha da puta? Ai. Tá. Esse é o único personagem de DLC que presta, viu? O Rashid. Os outros eu não compraria, não. Só se for muito barato. Rashid é legalzinho. Bicho era apelão no 5, viu? Na boca. Nossa, ele parece um personagem da Disney, esse filho da puta. Vamos ver então. Vem, precisa tomar. Toma. É desperdício? É. Mas ficou bonito. Deixa eu dar mais ponto, não sei. Caralho, os caras economizaram o mesmo cenário, hein? Então toma. Toma. É, Rashid. A filha do Will Smith. Gotta do this. Come on. You call my answer. Round one. Fight. Nossa. Acho que é o ultimato.
Eita, toma. Então toma. Ai, tomei. Tomei, tomei. Ela vai levar também. É Poison? Puta, bem que poderia ser Poison ali atrás, né? Puta, poderia ter a DLC da Poison, né? Puta, na nova geração já vai ficar apelativo, hein? Acho que não teve ela no... Teve ela no 5? Depois eu dou uma pesquisada aí, mas eu não lembro se teve ela no 5. Hadouken. Nossa, matei ela que nem vi. Ah, não ia falar nada não, mas eu acho que só a Chun-Li e a Kami mesmo que salva nesse jogo, hein? E a Julie, né? E de resto, o mais esquisito do caralho, mano, tem nesse jogo. Deixar as mulheres bizarras, mano. Essa mulher tem a cara daquelas dona de poodle, não sei porquê. Eu lembro ela, olho pra ela, eu lembro aquelas madame com poodle na mão. Ah, tem um bonequinho do Blanca ali atrás, né? Nossa, prestando atenção total na luta. Oh, toma. É assim que a gente trata a mulher feia. Com carinho. Nice show. Nice show. Well, well. If it isn't the former national champion. Fighting still makes you feel alive. But how truly splendid. What say you, Ken? Why not forget all about what happened in Nyshaw and become a thrall to the ecstasy of combat once more? Gotta do this. Come on. Oh. Toma. Nossa, assim que a gente trata um idoso. Como a gente trata o idoso? Eita porra, idoso do caralho. Quer pegar o lugar? No ônibus? Lotado? Às 6 horas da tarde? Em horário de pico? Pra passear? Filha da puta. Quer ir no postinho, na hora que mais tem gente? Sendo que vocês têm aposentado e tem tempo todo? Ai caralho, dando do cacete. Essas porra tem um dia inteiro pra sair de casa e sai quando é horário de pico, que tem mais gente. Aí quer pegar ônibus lotado em lugar preferencial, filha da puta. Ai, caralho. Nossa, idoso do caralho. Oh, is that it, then? Final round.
Caralho, esse doce é bodybuilder, esse filho da puta. Toma. Nossa, não morreu. Essa história dele aí dá pra ter feito tudo de uma vez só, né? Sem precisar das lutas, né? Congratulations! Chun-Li. Esse jogo era legal. Pocket Fighter.